momento emoção aqui, a gente tá deixando o museu agora porque o alarme de incêndio tocou. And we did well. Yeah. We did well. We passed the test. We passed the test. All right. Sandy, quit playing with fire alarm. What? I did too. Foi eles que piscaram lá no, acho que na águia lá. Não foi não. Foi, você foi tirar foto aí. Eu achei que fosse eu, não, que eu tirei a foto. Foram eles foram tirar uma foto perto de uma águia grandona, né? É, acho que eles encostaram assim e começou. Não, esse alarme não é de roubo, não, é de incêndio. Tava só falando um negócio de teste, placa. Que medo do caramba, velho. Cara, eu achei que foi eu. Let's go back. Eles falaram que a gente pode sair, mas contanto que a gente esteja aqui 2h30. Então bora, velho. Pisei no chão. Vocês vão pra onde? Pro mesmo lugar? Tava nervosinho égua, cara, eu pisei no chão, velho. Eu tava sozinha, não tinha ninguém comigo lá, meu Deus. E o Samu que tava comigo foi você. Mas não tinha sido eu. Coitado de vocês, Eu não disse isso. Quem disse foi o Fernando, foi você. Eu inocente, ele me condenou. Gente, vamos então andar pra onde vai perder. Vamos. Ei, emoção demais aí. There's a story of the man who gave dealt, and it's a little different now than it was, but he gave it. The museum is owned by the city of Tulsa. Oh my God! There's something wrong with Cara, que medo do caramba, velho. Push the button. Let me show you the student. When we took a picture the alarm took. Maybe because Hey, come on. Anyway, I thought some of the really good